Isso aí, né? Três irmãos, velho. Caralho, os três irmãos, velho. Três irmãos. Três irmãos saíram. Ah, não, velho, você tá endemoniado. Pega um aí. Pega um aí. Pega um aí, mamão. Pega um aí, mamão. Pega uma mão. Pra nós fazer um vídeo. Pra nós Oxi, fazer um viado, que rios. porra é essa, mano? Segura aqui, ó, pra nós fazer um três rios de irmãos? pé. Esse caralho, esse peixe forte da porra. Aqui, tá. Com saúde esse aqui. Vamos pôr pro peito assim, ó, todos os três, assim, ó. Vem, mamão, com Ô, nós. louco. Ô, louco. Calma, Nini. Aí, ó, nós três assim, ó. Pro outro lado pra ficar junto, pra ficar Em pé, igual. mal. Assim que nem eles, mal. Consegue. Aí. Tomando um copo. Ele tá virando peixe, ele tá virando. Vem mais perto do Sam. Calma aí, eu vou. E aí, mal. É os três irmãos, rapaziada. Três Vamos irmãos. virar o galo, vamos virar o galo dele. O galo, É os três aqui, ó. irmãos. Ó o galo, ó o galo. Dois. É os três irmãos. É brincadeira, rapaziada. Peguei os três.